começando aqui em casa. Hoje a limpeza aqui da casa, fazendo uma limpezinha aqui na cozinha, na sala, rapidinho. Como eu tô agora em casa, eu todo dia faço um pouquinho, então na sexta-feira eu não faço aquele faxinão de tirar tudo do lugar e tal. Que isso eu já venho fazendo um pouquinho por dia. Uma passadinha de pano, uma limpadinha na casa. E as crianças começaram a passar aqui para trás de encontrar um brinquedinho. Mas é assim mesmo, né? Eu não brigo, não falo que vão passar, porque não adianta, é assim mesmo. A gente vai limpando, as crianças vão passando. Se fosse outras pessoas, né, a gente deixaria passar, então por que não deixar as crianças estar passando ali para pegar o brinquedinho? A gente cuidando bem de quem está com nós, né? Cuidando bem da nossa família. Então, se a gente diz sim para um estranho, por que não dizer sim para nosso familiar, né? Aí foi limpando ali, o pano caiu, uma limpadinha na casa. Pessoal, também convidando vocês para estar acompanhando aqui os próximos vídeos, que vai estar sempre sendo postado um pouquinho da nossa rotina, um pouquinho do nosso dia a dia, das crianças. Logo mais a gente vai estar postando alguns vídeos aqui da cozinha, de fazendo bolo, preparando alguma comida. E como que é o nosso dia aqui no sítio. Hoje está um dia também chuvoso, com barro. E tá o pessoal mais aqui por dentro, aqui pediu uma ajudinha pro meu filho, da mergulha da cascadeira para mim. Todo mundo aqui participa do trabalho, participa da organização da casa, participa do trabalho ali fora no sítio. Quem mais trabalha aqui em casa no sítio mesmo, ali fora, nesses últimos dias está sendo meu marido e os meus filhos. Eu tô mais quietinha, mais só observando e dando algumas ideias, fazendo alguma coisa assim que seja menos esforço, né? Que exija menos esforço. Também convido vocês para estar acompanhando junto comigo. Estou num projeto aí de emagrecimento também. E não está sendo muito fácil, mas convido vocês para estar me acompanhando aí no decorrer dos vídeos, para a gente observar aí se está dando certo ou não. Também estou vendo para fazer algumas caminhadinhas. Aí fiz um coque no meu cabelo para não ficar atrapalhando, né? Quando a gente está trabalhando, não gosta de ficar com o cabelo solto, só fica estrova, né? E não resolve nada. Curta o nosso canal, ativa o sininho para não perder nenhum conteúdo, para não perder nenhum vídeo. Como eu disse, eu vou estar postando aqui toda a nossa produção, todo o nosso trabalho do sítio. Agora aqui mais um trabalhinho aqui, organizar o quarto, dobrar umas roupas. Ai, já tô cansada de estar comentando aqui, porque o vídeo foi bem longo e o servicinho também. Pessoal, deixa aqui nos comentários ou manda no direct se vocês preferem que eu fale aqui no vídeo, comente com vocês o que está sendo, né, feito, ou se vocês acham interessante estar colocando um áudio de música, algo assim. Eu prefiro falar com vocês e estar descrevendo e falando para vocês o que a gente está fazendo, por que a gente está fazendo. Eu acho que a gente acaba se conectando mais. Mas aí a gente conversando, a gente vê como que fica melhor, né? Agora eu vou ficar quietinha, deixar vocês acompanhar o finalzinho do vídeo. Não esquece de deixar aquele like no canal. Isso nos ajuda muito. Pode compartilhar com seu familiar. Aí vai estar dando uma força pra gente. E vem com a gente, porque aqui é com os pés no chão e o coração no futuro.
água de choradinho. E eu não sei o quê. Só pegou na água. Vai ser a Marta. Não tem mais essa jogador. Para! Vai, de volta. Pô, deixa eu ir embora. Ai, já aprendi os giros. Só. Só você que vai passar. Se eu fizer só... Então vou pegar. Espera aí. Só empilar. Vai, Brisa. Não tá de mim. Ele vai ficar... Se alguém pegar no banheiro, você morre. Deixa eu jogar a bola, sai. Então, não me encosta. Não me encosta. Você vai. Ai, caneta. Ó, Você não me encosta. mãe, chama a Taiane pra dentro. Para, eu não quero brincar com você. Não quero brincar com você. Então você vai brincar. Não é você. Ó, a papai vai fazer, ó. Brinquedo colocar no forno.